Salve, salve, amigo pescador! E aí, pessoal, beleza com vocês? Tudo na paz? Joinha! Mais uma pescaria chegando pra vocês aqui no canal Corimba Louco. E muito peixe, pessoal, muita piabara, mandi, piava, cará, só faltou o curimba. Infelizmente, tá muito difícil, pessoal, a curimba. Realmente, eu vou ficar devendo, inclusive, no vídeo de hoje. Chega de conversa, vamos pro vídeo aí, ó. Vamos acompanhar que tem muito peixe na ponta da linha. Curimba louco, né? Vai. Olha o cará. Eita. Devia ser um curimba, né? Para. Carpa. Uma tilápia. Tá bom. Olha aí. Carazito. Geofagos brasiliensis. Sempre marcando presença. Tchau. Peixe. Aú. Aí, carazudo! Lotado de cará, pra variar. Ó. Briga minha. Tá brabo, hein? Esse aqui é o macho. É o brabo. Olha o tamanho dele. Nossa senhora. Nossa, que grande, cara. Que vitelo, velho. Telo, velho. Rapaz. Tu é grande, hein? Tu é grande. Olha o tamanho, pessoal. Ó. Esse é caprichado mesmo da natureza, hein? Tchau, volta pro seu ninho. Cara brabo, velho. Olha. Esse é um peixe brabo. Rapaz, você tá fazendo estardalhaço hoje, hein? Quatro, né? Eu achei que podia ser uma piada. Quatro caras. Vamos o porquinho. Olha aí, mais um. Eu acho que é uma piava, hein? Pela briga, certeza. Ô, piavão bonito. Uma mortadela lá no meio. Olha que piauzão. Chique do último. Coisa linda, pessoal. Ó. Famoso Ferreirinha. Piau Flamengo. Ó. O bicho briga, hein? O bicho é bruto. O bicho gosta de uma carne, hein? Rapaz. Muito coisa linda. Top.
Ai, que bonito. Que show, lindo demais. Está aí. Só falta pegar os grandes. Ai, que bonito. Vou até tirar uma foto. Show, hein? Chama a Piapara. Peguei outro. Cheio deles aqui. Não sei se é mandi, mas acho que não é, não. E água também, ó. Caramba, rapaz. Rapaz, essa aqui é maior, hein? Ah, não, é mandi. É um enxerido, é um enxerido. Achei que era piava. É um mandizão, olha que tamanho. Uai, você engoliu, né? Agora lascou de vez. Espera aí que eu vou tirar. Calma, calma. Saiu, saiu. Aí ele aí. Tchau, fião. Ó a piapara, a piapara, a piapara. Não filmei a fisgada dela. Ó a piapara, a piapara. Bonitinha. Filmei, pessoal, a puxada dela. A massinha do André, mais uma vez, fazendo um resultado na pescaria, massinha de banana e mel hoje, tá, pessoal? Banana e mel. A piaparinha bonita. Bonita. Cansou, filha? Cansou. Cansou? Então vem com o pai, vem. Acho que eu não vou pegar no passado. Vou levantar na minha. Olha que bonito. Que bonitinha. Bonita, piapara bonita. Piapara bonita. Nossa, tava escapando. Barriga de selva, até o talo de barriga de selva. Olha aqui. Que bonito. Bonita, né, pessoal? Massinha. Oh, fica quietinho, fica quietinho. Massinha do André. E banana e mel. Bonito, ó. Calma, fica calma, fica calma. Vai voltar pra vida. Volta pra cena, ó. Ai, menino. Acho que é piapara, hein? Aí ela, né? É ela mesmo. Mais uma. Vai, passa pra cima, vai. Isso. Ô, menina. Tá mais brava que a outra. Essa brigou pelo menos, hein, pessoal. Massinha do André. Show, show. Vai. Tá, vou brigar como se fosse uma vara de mão, vai.
Não vou nem enrolar, vai. Tralight virou vara de mão aqui no Corimbalu. Vai, ó. Assim que eu gosto, vai, vai, vai. Isso. Padrãozinho, padrãozinho bonitinho. Show! Você tem que crescer mais, hein? Por enquanto você não vai entrar no Passaguá, não. Vamos lá. Mais uma. Mais uma, papai. Que bonitinha. Calma, filho, calma. Sem estresse. Sai fácil. Que bonitinha. Olha que bonitinha. Que bonitinha. Olha que linda. Pequenininha. Piaparinha aí de 400 gramas, 500 gramas. Show. Pessoal, que legal isso aqui. Queria mostrar pra vocês. Não sei se vai dar pra ver aqui. Como a água tá mais clarinha hoje, dá pra ver a linha lateral dela aqui, ó. Diferenciando na escama. Vocês estão enxergando aqui, ó. Isso aqui é a linha lateral do peixe. É o órgão de sentido mais apurado de todos os peixes. E na piapara não poderia ser diferente. Deixa eu soltar ela aqui. Olha lá, filha, volta. E esse órgão, pessoal, ela sente toda a vibração na água. Por isso que é importante o silêncio na pescaria de piapara. Se você fica andando aqui, ó, derrubando coisa, ela vai perceber principalmente por essa linha lateral do corpo dela. Ela sente a vibração na água. E a piapara é um pequeno torpedo, que eu costumo dizer. Ela já vai sentir a vibração pela linha lateral e vai fugir da sua ceva. Então tem que manter a ceva e ficar quietinho. Por isso que quando pega uma, as outras somem e você tem que cevar de novo. Agora a gente vai cevar de novo. Talvez demore uns 15, 20 minutos para ter ação. Vamos lá. Pessoal, lá no poço do Tamanduá ali, tá pulando muito peixe. Pulando peixe pra caramba, pessoal. Demais, demais, demais. Curimba, que eu quero tanto pegar, não tá pulando, pessoal. Antigamente, em setembro, outubro, até 5, 6 anos atrás, pulava muito curimba, pessoal. Aqui na frente, ó, era uma coisa de louco. Aí eu inventei o canal, parei de pegar curimba. Parece uma maldição aqui, mas não é maldição. É porque o curimba realmente diminuiu demais no Rio Atibaia, pessoal. Sumiu praticamente. Agora as piaparas ainda reinam. Espero que elas continuem reinando bastante e que em breve voltem os curimbas. Né? Vamos pescar mais um pouco. Quem sabe sai um curimba aí. Vamos pegar curimba. Pessoal, tem que cevar bastante, ó. Tô com um balde aqui cheinho de ração de cavalo, que tem melaço de cana, que vocês estão careca de saber que eu cevo com isso. Mas para quem tá chegando agora no canal, saiba que eu cevo bastante. Cada pescaria eu jogo um balde desse. É caro, é. Vai fazer o quê? Cada balde desse aqui sai 30, 35 reais, né, com ração de cavalo aí. Na faixa aí de 10, 12 quilos, né? Mas se você não ceva, não pega, né? Mas tem que cevar. Largou. Agora aqui, pessoal, tava meio distraído aqui, com sono. Agora tava assim, ó. Fui fisgar. Aí de novo, ó. Sempre assim, você tá distraído. Peixe puxa. A outra aqui também, ó.
Qual outro? Quero piapara grande. Só tá encostando as pequenas. É o horário, hein? Vamos lá. Se puxar, eu chamo o Cesar. Só mamando, Vitela. Eu vi elas pulando ali, pessoal. Ah, batata. Joguei ali, puxo a maior aqui. Aí, ó. Aí, ó. Tava pulando ali perto da pedra, deu um pulo bonito lá. Aí, já entrou uma já. Maiorzinha. Ah, olha que bonita, cara. Maiada. Três pintas. Que show! Show de bola. Essa aí já merece um passaguá, hein? Será que eu tenho que levantar ela na mão? Na linha? Tô até com medo, hein? Olha, olha, gorda. Deu certo, eu vou pegar na linha. Ó, ó, ó. Maior, hein? Olha que bonita. Ah, pai. Olha as pintas dela, pessoal. Parece até um piauzão. Que show. Lindíssima. Vamos tirar o anzol dele. Linda. Bonita. Já para. De responsa. Que show. Olha que padrão. Que padrão lindo. Putz. Eu fico admirado com a beleza desse peixe. Tem até uma escama dela aqui. Eu vou guardar aqui. Que show. Não é muito grande, né? Mas é a maior do dia. Merece a vida. Vamos soltar. Vai pra vida, querida. Vai pra vida. Vai pra vida. Ai, menina. Show de bola. Tá pulando, hein? Ai, é grande. É grande. É bicho grande. Ah, soltou. Ai, meu Deus do céu. Putz, grilo, pessoal. Era um peixe muito grande. Não posso falar o que era, mas eu acho que não era piapara, não. Putz, grilo, velho. Soltou, anzol. Eu acho, bom, não fala nada. Fala nada. Tem umas carpas aí, pulando de vez em quando. Tem uns curimba perdido. Era bem grande, viu? Peixe grande. Peixe muito grande. Oh, mais uma. Mais uma. Mais uma. Ih, não é piapara, é piaba. Eu achei que era piapara. Mas tá bom, tá bom. É, onde tem piaba, tem piapara, né? Ai, gente. Tá bom, tá bom. Aí, pessoal. Piabinha. Volta pra vida, filho.
Ameaçou aqui, pessoal. Puxou. Tô achando que vai sair uma grande. Já já, escurecendo. Quebrou a linha, era grande. Não, não quebrou não, escapou da boca. Nossa, não acredito. Quebrou o anzol, pessoal. Quebrou o anzol, velho. Não acredito, quebrou no meio o anzol, pessoal. Olha. Quebrou. Meu Deus do céu. Era boa, viu? Essa era parruda, viu? Mas vai fazer o quê? Quebrou o anzol no meio. Tem uma coisa pra me fazer. Trocar o anzol. Vamos trocar. Triste realidade, hein? Eu ia tirar ela, porque aqui é curimba louco, meu. Ô, louco, meu. Quando o Joãozinho fala, ô, louco, meu. Quebrou o anzol, bitelas. Bitelas só pega essa hora, pessoal. Quer pegar piapara grande? Depois das 5. Aqui no Atibaia, né? Ah, mas eu vou tentar de novo. Eu tenho anzol à vontade aqui, ó. Brincadeira, meu. Ui. Eita, nós. O que aconteceu aqui? Vem. Nossa. Já para, sem vergonha. Ó. O telefone tá insistindo, velho. Nossa. Bruta. Ih, roscou aqui. Bruta. Ô, menino. Que show. Vamos fazer um dublê? Nossa, esse tamanho tem bastante, pessoal. Olha, que lindo. Nossa. Coisa linda. Enroscou pelo jeito, né? Que show. Padrão. Monstro pro dia de hoje. Lindo, peixe lindo. Não pode reclamar, não. Dá pra levantar? Dá. Dá pra levantar? Dá. Dá. Farinha de um quilo já, hein? Olha que brutinha. Olha, bonita. Acho que é a maior do dia, hein, esse pai. Que show. Já saiu? Bonita. Vou tirar até uma foto sexta. Olha aí. Tô quietinho assim. Show. Mostrar pra galera de perto. Olha ela aí. Olha ela aí. Bonita, hein? Maiorzinha já, hein? Esse tamanho aqui na ultralight, pessoal, é show de bola. Ó. Volta pra mim, vai. Volta, vai embora. Pessoal, eu não consegui gravar. Peguei uma grande. Ela foi pra trás da pedra ali e abriu o anzol.
Brincadeira, viu? Eu tava distraído com o celular, a vara pulou aqui do salva-vara, ela fisgou sozinha. Vamos ver se a gente pega a outra, vamos lá. Muita ação hoje, hein? GoPro começa. Oi, oi. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Acho que não é aqui a parte, será que é aqui a parte? Pode ser sim. Rapaz. Oi, oi, oi. Olha, é peixinho pra... O piapara é uma piaparinha maior, viu? Deve ser piapara, assim. Vi a cara, hein, mano? Escrevi. Ô, louco. Piapara. Oi, oi, oi. Não tá aguentando hoje. A massinha do André, olha, a maior do dia. Podemos considerar como o troféu do dia até agora. Lindo. Já achei que era tilápia no começo. Que show. Coisa linda. Ela sempre dando show. Amarelona. Ah, essa merece passar. Essa merece. Essa merece. Não vou levantar na linha. Vem. Ela tá no balaio. Tá no balaio, senhor. Aqui, olha que beleza. Taparinha linda. Taparinha linda do Atibaia. Que bonito. Saiu sem maiores dificuldades. Vou bater uma foto dela. Boa. Ai, que bonita. Que linda, piapara. Sangrou um pouquinho. Tá aí, bonitinha. Volta pra vida, menino. Aô, menino. Aô, bonita. Aô. Tira essa daqui. Vai preservada, pessoal. Olha a preservada. Tá de um salto. Bonito. E você briga com calma e perfeição. Já pegou a outra. Oh, meu Deus, isso aí tá enroscado a outra. Tá uma maravilha. Acho que eu peguei a maior do dia. E a última também, eu acho. Eu vou subir. Ó. Oh. Ah, é a maior do dia.
Ih, aqui que eu já li. Vita demais. Ah, deu um salto ali embaixo. Que show. Não quer se entregar, né? Cansou? Cansou? Bonita, bonita. Eu vou tentar pegar pela linha. Sei não. Sei não. Se ela vai mexer muito, ela quer. Sei não. Aí, ó. Vai dar? Vai dar? Deu. Olha que bonito. Nossa, que coisa chique. É a maior do dia. Maior do dia. É. Coisa linda, olha que coisa linda. Nossa. É, esse é o troféu do dia. Bonita. Essa já é a maior. Oi. É a maior. Tamanho do meu antebraço aqui. Maior que o meu antebraço. Dá uns 46. Chique. Para que você já vai voltar pro rio. Coisa linda, pessoal. Show. Volta pro rio. Essa merece, ó. Curimba louco, né? É, meus amigos pescadores, infelizmente, muito infelizmente mesmo, eu queria continuar pescando porque tá pegando muito peixe. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui, pessoal, mas valeu a pena. Saiu uma enxurrada de piapara, perdi peixe grande, cortou anzol, abriu anzol, escapou da boca e tá puxando ainda, eu tô com uma vara alarmada. Mas tá bom, pessoal, saiu peixe. Não saiu as piaparas gigantes, mas saiu piapara pequena, média. E o que importa é peixe na linha. Não é inscrito ainda, se inscreva. Acione aí o sininho para não perder nenhuma notificação. Deixa seu like. E vamos para a próxima, pessoal. Fiquem com Deus, ó. Curimba louco nele, pessoal. Até a próxima, amigo pescador. Ó, puxando aí. O segredo é preservar. Preserva o que tem, pessoal. Vamos para a próxima.